comemorar, tá ligado? Vocês sabem o que tem que fazer, Stilegnak, ó. Ó. Eu sei, cês tá, sabem, eu pra sei, comemorar. Tá. Desmoca a janela pra gente. Vamos bater nesse vídeo. Desmoca a janela pra gente. Ah, vocês estão trolando, né? Não. Caraca. Ué, eu não acredito, Toma, toma. Cara. Meu Deus, aí, velho, vamos ver. Acho que era festa. Ele tá banido. O Gal tá banido. Já saiu no Twitter, velho.